pegar aqui, ó. Uma pessoa muito especial na minha vida que me criou, minha mãe. Aê! Muito bem, 29 de novembro, é o aniversário aí de um camarada que está aqui nessa tela falando com vocês. O Bebezão não está por aqui, também o Reginaldo Alves não está por aqui. Ficou com a missão aqui de nós gravarmos aqui. Esse cara, por coincidência, é esse que está falando com vocês aqui. Eu costumo dizer sempre que as pessoas têm que conquistar o seu espaço. Esse cara aqui é um cara que chegou em Cacoal, conquistou o seu espaço e hoje está aqui com a gente, fazendo jus ao espaço dele, ou seja, tá com amigos, tá curtindo essa nova data dele, tá curtindo uma fase profissional da qual ele faz jus, que é um excelente profissional, tem uma voz invejável, tem uma qualidade de trabalho que todo mundo conhece, você conhece, pra que falar mais? Então vamos curtir, hoje é dia de curtir as amizades, hoje é dia de curtir essa data. Diego Maia tá de parabéns, parabéns meu rei. Obrigado. Aqui é a nossa festa de todo mundo aqui. Vem cá, Claudinei, meu amigo do coração. Aqui não tem essa, não. Claudinei, meu amigo aqui. Claudinei, obrigado pela sua presença. Ô, Diego, você sabe que você está completando 22 aninhos, né? Já pode ser preso, hein? Não. Maior de idade já, passou um ano. Ó, o Diego, todo mundo conhece o Diego. Quem não conhece o Diego é o seguinte. Gente boa, pequenininho, né? Mas gente boa. Ei, ô, baixa aí, por favor, para não passar vergonha. Aí, ó. Eu sou um cara que, quando você não atendeu o telefone, lá quando o Bebezão estava te elogiando, eu ia falar para você que você é um filho que eu não tenho. Porque você... Eu tenho filhos, mas o cara que fala de mim, fala bem, tá sempre comigo, tá sempre me elogiando, é você, Diego. Então, por mim, parabéns pro seu aniversário e obrigado por você ter me trazido aqui para conhecer sua família. Obrigado, sargento. Obrigado, sargento. As imagens aqui você tá percebendo é do Emerson ali, ó. Olha só, o Emerson. Chega mais para cá, Emerson. Parabéns, felicidades. E é um prazer estar em suas festas, espero estar em muitas e muitas e muitas outras. Obrigado, daqui o Anderson Hermes também, Anderson. Você é um grande profissional e trabalhei junto com você, sinto saudade. Obrigado pela sua presença. Bom, grato você ter convidado a gente para essa maravilhosa festa. E 22 anos não é todo dia, né? Então, meu irmão, parabéns para você, felicidades. E você que está em casa aí, ó, tomara que no próximo ano você esteja aqui junto com a gente. Tá aí, beleza, vamos mostrar aqui o pessoal, olha só, chega mais pra cá, as imagens aqui é do PM Emerson, junto conosco aqui também, tá aqui o meu amigo Haroldo Tavares, Fábio Diniz. Haroldo Tavares, obrigado pela sua presença aqui, Haroldo. Ô Diego, obrigado a você, quero te parabenizar mais uma vez, agradecer a sua presença aqui hoje, que a festa é sua, parabéns, tudo de bom, ficar com Deus. Você é um excelente profissional, sabe? Obrigado, você também, tá? Tá aí o Haroldo aqui, tá o Fábio Diniz, ô Fábio, obrigado pela sua presença. Ah, pra mim é uma satisfação estar aqui contigo, Diego, e falar que ele é o caçula da imprensa de Cacoal e tá representando muito bem. Daqui uns anos, daqui uns 10 anos, 22, hein? 22 agora. Daqui uns 10 anos ele vai estar dominando o pedaço aqui já. Acho que não. Ó, eu quero falar com a Carol. A Carol tá sumindo aqui, mas eu quero falar com ela. Vem cá, chega aqui, vamos entrar aqui dentro. Carol, obrigado pela sua presença aqui, tá? De nada, Diego, é um prazer. Você com 22 anos, um fiotão que cresceu. Olha, e essa daqui é uma pessoa que eu admiro muito, uma das profissionais do estado de Rondônia que eu aprendi foi com você. Obrigada, Diego. Vamos aprender com você agora. Viemos aí parabenizar um colega que nos acompanha no dia a dia. Desejar que Deus te dê muita saúde e sucesso nessa sua vida, nessa sua profissão. Estamos aí, parabéns. E aí, como é que foi a vida de cinegrafista? Que por um dia é difícil, cinegrafista? Paz, não é fácil não, hein? Balança, o braço cansa, tem que acompanhar o repórter, não é fácil não. Um ótimo profissional, gente, um ótimo amigo. Gosto mais desse cara. O cara é 10. Ô, meu filho, você sabe que eu gosto de você e amo você de coração. Diegão, você, apesar das nossas brincadeiras, você é um caba que eu aprendi a gostar e respeitar de verdade.